Olha a barata, pega o chinelo e mata. Ninguém não viu, rapar o cabelo, chibiu. Cheguei, galerinha. Buenas chances, buenas noites. Olha a barata, pega o chinelo e mata. Ninguém não viu, rapar o cabelo, chibiu. Quem gosta dessa música? Tem muita gente aí que ama, né? Fica pedindo direto aí nos comentários. Thelminha, canta a música da barata. Pega o chinelo e mata. Vamos comer inhama aqui com carne assada. Vamos pra cima e tá calor da porra. Mas agora tá fazendo friozinho, vindo assim, né? Mas o calor tá subindo baixo pra cima. Ah, Maria. Coragem, Gia. Vamos pra cima, gente, ó. Bom não, menino. Mel. Não tem, é? Mel cabaú. Isso. Ah, pô, Brasil. Não delícia, chama.